Agora que eu consegui ganhar do ginásio do tipo psíquico, eu posso ir pro próximo ginásio e conseguir mais uma nova insígnia. Mas peraí, o que o frango tá fazendo aqui? Se você quer mais episódio de Pixel Mall Dark, deixa o gostei pra mais, demorou? Esse vídeo aqui tem que bater 7 mil gosteis pra ter mais. Depois de acabar com o ginásio do tipo psíquico, com meus novos pokémons tipo Dark, eu posso agora pro próximo ginásio. Eu tenho novos pokémons. Agora eu tenho um Greninja, eu tenho um Mega Sharpedo, eu tenho um Sabile Mega também e tenho um Garchomp. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, treinadores, a evolução deles. Menos o Greninja, que eu não tenho o Greninja do Ash, não. Eu tenho só esse Greninja normal. Tá, agora deixa eu pegar meus pokémons de volta e vamos... É melhor a gente ir pro próximo ginásio já, afinal, né? Battle Warps, ginásio Fúcsia. Fúcsia, eu nunca vi, né, que é o quê? Ah, ginásio venenoso, safari. Ué, frango? Irê? O que você faz aqui, velho? Ah, tava curando meus pokémons aqui, pô. Uou, Charizard! Charizard X, né? Adorou? Que louco! Caraca, o Charizard X, o teu é o preto. Eu também tenho um, só que o meu é o Y. Ah, o meu é mais bonito que o seu. O meu é o Y, quer ver o meu? O meu é mais bonito. Eu já te mostrei meus pokémons megas. Já, cara, quer dizer... Eu tenho um time só de Mega. Tenho 6 Pokémon Mega, quer ver? Sério? Uhum, vem cá dar uma olhada, ó. Garchomp. Cadê? Não, primeiro Charizard, ó. Charizard, Mega. Mega, tá. Ó, calma aí. Garchomp. Você não tem um Garchomp, eu trabalho. Peguei o Sharpedo. Sharpedo, Mega. Garchomp agora. Aí, agora ainda ali. Agora ele foi. Caramba, calma aí. Tem que jogar o Garchomp pra cá, Peli. Pronto. Garchomp. Ai, ai. Mega também. O quê? Tá vendo isso aqui? O quê? Ai, meu Deus. Cara, você só tem isso aí. Não, tem o Mewtwo Dark. Cadê? E Mega. Cara, eu também tenho um Charizard Mega, eu tenho um Sharpedo Mega, eu tenho um Garchomp Mega. Olha só, ele se transformando. Flareon, se ele quiser se transformar, né? Porque ele não quer se transformar. O Garchomp, ele nunca, velho, ele nunca faz o que eu tô pedindo. Aperta B e depois evolui. Ah, é, agora foi. Não, é porque ele não faz. Ele troca ali zoado. Ó, agora minha Latias, Mega também. Tem Latias? Tem, eu tenho uma Latias. E meu Salamence, Mega. E agora pra fechar, o meu Sabile, Mega. E aí, você tem esse tanto de Pokémon Mega aqui? Eu só tenho 3 Pokémons Mega. É, olha só. Olha o tantão de Pokémon Mega que eu tenho. Olha, cara, eu tenho um Salamence. Eu tenho um Mega Garchomp. Eu tenho um Sabile. Eu tenho um Charizard. E eu tenho uma Latias. E um Sharpedo também. Ah, Sharpedo é fraco. Ah, que sério mesmo? Seu Sharpedo é fraco? Quer dizer, seu time inteiro é fraco. Cara, seu time nem aguenta contra o meu, velho. Ai, eu não sei, mas tá falando isso. Olha esse Pokémon que apareceu, Ampharos. Grandão, que louco. Ele é bom? E aí, cadê seu time final? Cadê você? Eu tô aqui no negócio aqui, ó. Ah, calma aí, deixa eu pegar uns meus Pokémon que voam. Eu acho que eu vou voar com o Garchomp. Cadê você? Aqui. Ah, beleza, frangão. Buguei porque eu tava voando. Legal. Ah, então, eu também acontece isso. É, agora como que eu vou sair voando com meus Pokémon? Ainda mais pra chegar nesse ginásio aqui, que eu nunca nem sei onde é que é. Pega um e vai voando baixo. Olha, tem um Sabile aqui. É, claro, vou pegar um e vou sair voando baixo. Cadê, mano? Onde é que tem agora um Pokémon, velho? Valorant, onde é que tá esse ginásio final? Ele não mostra onde é que tá, frango. Você já viu já esse ginásio por aí? O ginásio dele? É, esse ginásio aqui, porque é do Pokémon tipo venenoso. Já viu já esse ginásio por aí? Não. A gente, caramba, tem que procurar. Tem mesmo. Esse ginásio aqui parece que, tipo, ele é, sei lá. Ó, tem um monte de árvore. Me segue aí. Calma aí. Você achou já? Tô procurando. Calma aí, eu vou dar barro warp de novo. Achei. Achou? Aham. TPA, franguinho. Aceita aí. Olha que lugar bonito, cara. É bonito? Deixa eu ver. Aham. Ah, nossa, que louco. Caraca, mano, da hora. É no meio das coisas aqui, que louco. Tá, vamos ver. Ó, esse ginásio é tipo venenoso. Como será que é um Pokémon que... O que que será que acontece aqui? Tem que abrir alguma coisa? Tem que abrir alguma coisa, clicar alguma coisa? Aonde você tá? Ué, ah, tá, é do outro lado, nossa. Tem que dar a volta. Ah, é aqui no meio, nossa. Olha só, o mascote... E aqui também tem a... Eu acho que é o cara que dá dica. Pokémons psíquicos são bem fortes contra tipo venenoso. Ah, que bom! Então eu já sei até quem usar, qual vai ser meu time. Eu usaria meu Mewtwo aqui. É, claro. Eu não tenho Mewtwo. Cadê? Eu acho, cadê o treinador desse ginásio? Aqui em cima, cara, ó. Ei! Então, eu subi. Ah, nossa, tem mais coisa pra subir. Nossa senhora. Aqui! Ah, olha! Calma aí, deixa eu só trocar aqui. Agora eu vou usar meus Pokémon tipo psíquico, então, contra ele. Vou tirar meu Sharpedo, o meu Garchomp, vou usar minha Latias... Tirar meu Charizard, tirar meu Salamence. Eu acho que eu vou deixar o meu Sabile.
Vou colocar meu Lugia. E eu acho que é só isso que eu tenho de Pokémon tipo psíquico. Com ataque tipo psíquico. Deixa eu ver se tem mais algum que é ataque tipo psíquico. Não. Meu Sharpedo não vai ter porque ele é Dark. É, eu acho que é só isso mesmo que eu tenho de psíquico. Meu Dragonite também não vai ter. Tem Hyper Beam só. É, eu acho que eu vou só com isso mesmo. Eu vou usar o Mega Latias. Caraca, olha o Pokémon dele que é diferente. Esse é o meu, cara. Eu tô batendo com ele. Não, esse bichão. Então, é um boss que eu spawnei. Ah, tá. Que louco. Tá, calma aí. Vamos lá. Eu vou usar, acho que é a Mega Latias pra ir pra cima desse boss aqui legendário. Meu Deus do céu. Frango, ele tem um Crobat. Crobat? Que da hora. Calma aí, vai. Vamos lá. Latias, Mega Evolução. Agora vai virar a Latias Mega. E vai dar logo um ataque Psy Wave nele. Vamos ver se vai dar dano. É, ah, spawn em outro boss. É, o coisa. Nossa senhora, meu Deus do céu. Ah, ué! Mano, falou que o ataque tipo psíquico era forte contra ele. E não deu? Não. Sério? Sério. A Latias tomou um couro pro Crobat, velho. A Latias? Mesmo? É. A Latias tomou um couro. Ah, a Lugia tá indo bem. O Lugia tá indo bem. Ganhei, né? Por favor, hein? Não, eu vou ganhar, meio óbvio. Não vai decepcionar a gente aqui. Não, eu vou ganhar. Só que, tipo, o Pokémon dele é bem mais forte que o meu, velho. Tipo, eles são level 105, eu sou level 85, frango. Entendi. É bem mais forte. Tá, vou usar um Essa Sensor, vamos ver se... Caraca, hit kill, boa! Agora chegou um Venomoth, vamos lá. Essa Sensor também. Nossa, quase hit kill, velho. É forte? Nossa, mano, eu sou muito... O Lugia é muito forte contra esses Pokémon. Muito forte mesmo. Só que também ele toma bastante... Nossa, agora vem o Weezing pra me batalhar. Ali o Weezing é level 105. Caraca, velho. É bem forte. Eu tenho que usar meu recover. Ainda bem que meu Lugia tem recover. Se eu tivesse recover, tava na roça, frango. Mano, eu odeio recover do seu Lugia. Só isso que eu falo. Não, meu Lugia é incrível, velho. Ele é meu Pokémon mais forte, eu acho. Por isso que eu queria ele. Quer? Pô, é por isso que eu quero ter o Mewtwo. Se eu tivesse ter o Mewtwo aqui, ia ser mais fácil ainda. Vamos apostar, pô. Vamos fazer uma aposta, então? Vamos. E vem só minha batalha e a sua valer. Tipo, só uma batalha, ela vai valer um Pokémon. Demorou. Quem perder, paga um Pokémon pro outro. Aí, Gera, ganhei, olha só. Ganhei a Insignia, ó. Eu tenho agora a Insignia Soul Badges. Mano, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Insignias, frango. Caramba, eu tenho 3 ou 4 no máximo. Eu tenho 9 Insignias, velho. Já sou o mestre das Insignias. A minha ideia é conseguir todas. Vamos uma batalha contra você, valendo Pokémon, então? O que você acha? Aqui nesse ginásio mesmo? A gente pode ir lá pra fora. Demorou. Valendo, então, o seu Mewtwo e o meu Lugia. Ok. Vamos deixar isso mais interessante? Não. Só pode usar 3 Pokémons? Ih, rapaz. Ou você quer usar um time? Não, vamos usar um time. Vai, quer usar 6? Vamos, lógico. Tá, demorou. Vai, vamos lá. Eu vou organizar meu time aqui. Pera aí. Deixa eu ver também. Que eu coloco. Vou colocar só os meus mais fortes. Também pra batalhar contra você. Meio óbvio, né? Pra colocar o meu mais forte. Aqui. Deixa eu ver quem mais eu coloco. Tô com um pouco de pressão aqui. Pressão do quê, frango? Perder meu Mewtwo, né? Que eu comprei. Meu Mewtwo é Dark. Que pena, hein? Aqui, pronto. Deixa eu ver se meu Salamence tem um ataque que eu posso... Ah, meu Salamence tem ataque tão forte. Não dá pra usar ele, não. Dá pra mim. Deixa eu ver. Nossa, minha Latias, eu tenho que arrumar os ataques dela. O ataque dela é muito fraquinho, velho. É? O ataque da minha Latias é muito fraco. Muito, muito fraco mesmo. Que pena. Nossa, o ataque do meu Garchomp também, eu vou ter que dar arrumadinho. O ataque dele é bem fraquinho também. Será que não tem algum lugar que arruma os ataques? Sei lá. Só sei que tem Pokémon meu que os ataques é bem, bem, bem fraquinho mesmo. Ah, faz parte do dono, né? O dono é fraco. É, né? Claro, Cadê? É, esse aqui vai ser meu outro. Cadê? Eu tenho algumas coisas aqui também. Eu tenho algumas estratégias na manga. Nem manga eu tenho. E aí, frangão? E aí, tudo bom? Tudo bom, cara? Como é que você vem vai? Vem sempre aqui. É, vem sempre aqui, pô. E aí? Calma aí, vai, vamos lá. Caraca! Nossa senhora, velho! O quê? Nossa, eu peguei um ataque muito bom pro meu... Nossa! Peguei um ataque muito ótimo pro meu coisa, velho. The Loser. Meu Deus do céu! Nossa, já era, frango. Mentira. Mano, o meu Articuno pegou um ataque muito bom, velho. Mentiroso. Nossa, velho, juro pra você. Então vem pro fight. Nossa, meu Articuno tem um ataque muito bom agora. Vamos lá então, frango. Ó, tá de manhã aqui, eu acho muito melhor que lá fora. Vamos lá? Bora. Vai. 1, 2, 3 e... Vai, valendo. Errei, né? Ah, beleza. Sabaio.
bem de cara, logo um Sabaio. Então vamos fazer Sabaio versus Sabaio, vem? Vamos, meu só Sabaio é mais forte. Só que tem um porém. Ah, bem mais forte. Só que tem um porém. O meu Sabaio é Mega Sabaio, Frango. Ah, não. Aí não. O meu Sabaio é Mega Sabaio. E ele tem Confuse Ray também. Olha só ele se transformando no Mega Sabaio. Se liga. Ó, ó que louco, ó. Caramba. Mega Sabaio transformou. E o teu? O seu também é Mega? Não. Ué? É, tá não confuso. Vai dar dano, né? É você sabe, tá, né? Você sabe que você tá confuso, né? Pronto. Sei. Não dá dano não, né? Ah, não! O que foi? Ah, véi! Você esperava mesmo que você fosse me dar dano. Não, você não vai ficar bravo do que eu fiz. O quê? Vim com uns pokémons tudo morto, cara. Você tá zoando? Tô com dois pokémon a menos. Como assim? Calma aí. Não. Calma. É, luta com quatro pokémons aí. Tá, pode ser. Eu vou lutar com quatro, então. Demorou. Vai. Tá. Eu tô com meu Greninja, certo? Tá, tô vendo. E aí? Olha a vida dele. Ué, mesmo? Nossa, ele tá totalmente sem vida. Tá. Ah! Obrigado. Nada não, mas não foi por querer, não. Tá. Tchau. Recuperando minha vida. É, mas é porque eu usei Confuse Ray em você. É, aí, entendeu? Ué, um Machoke? Mas ele nem me dá dano. É, meu Pokémon, cara, respeita. Blaziken? Mas se eu usar Confuse Ray também não vai me dar nada de dano, eu acho. Vai. Ai. Tá, vai. Tá confuso vai agora. Tá, Shadow Ball. Ai, caraca, ele não fica confuso, não? Não. Que lazarento. Então vai, vamos lá, Greninja. Ai. Vai, Hydro Pump. Tchau. Uou! Ai. Ah, agora sim. Nossa, Fábio, que blaze que é esse que aguentou o Hydro Pump? O que, que é isso? Agora Mewtwo. Você vai conhecer o bichano. Tá, Night Flash. Ai, Mewtwo Y. Que louco. Caraca, o Mewtwo Y. Nossa, é ele mesmo que eu quero. É eu ele mesmo que eu quero. Mas ele já tava morto. Ué, não tava não. O meu Charizard tava. Ah, tá. Tchau. Não. Você, sério mesmo que você tentou usar um ataque tipo psíquico no meu Greninja? É meu último Pokémon, cara. Você tá usando, tentando usar... Sério mesmo? Sério. Aí pra acabar eu tenho o Camerupt aí, ó. Sem vida nenhuma. Nossa, você viu? Nossa. Gostou? Caraca. Mano, eu bato ali contra quantos Pokémon seu? Quatro. Não, mas quantos com vida? Quatro. Quatro com vida? Aham, o Camerupt e o Greninja tava sem. Nossa, mas aquele Machomp nem conta. É verdade. Então foi três. Vamos fazer assim, vamos uma batalha mais justa. Eu não achei essa batalha da hora, não. Vamos uma batalha eu contra você, só que agora você usando todos os Pokémon. Recupera todos eles e vamos pra batalha, pode ser? Pode ser, demorou. Porque eu usei contra você dois Pokémon só e um deles ficou com a metade da vida e um só único que foi embora foi o Sabaio. É, então, verdade. Não teve nem graça, vai, vamos lá então. Vamos uma batalha a sério, vai, vamos descer.